Arrocha, filho, arrocha, rapaz. Arrocha, rapaz. Tem que vacinar os bichos. Eita, oxe, tá... Ei, filho, ei. Hoje sim. Misturou. Pega de gado. Pega de gado. Ali com gado Nelore aí. Gado Nelore. Uma sanfoninha. Meu amigo. Pera aí. Nossa, tá bom aqui, viu? Eita, Rui. Trabalho. Acabou. Eita, Rui. Vaquejada é a festa do vaqueiro. Quero ver quem vai primeiro. Deixa isso. Fecha aí a pudeira, filha a pudeira. O negócio tá certo não. O certo mesmo é tu descer lá embaixo pra poder tanger ele, o gado. Aí é pior. Será que o Peliu consegue dar uma vacinada, hein? Bota o Peliu pra vacinar. É o quê? Dá uma pistola pra ele vacinar, dá uma pistola. Vai, Peliu. Tá, Peliu. Vai embaixo. Pianta, rapaz. Ei. Agora. Aqui, Peliu. Aqui, ó. É forró estourado. Ei, negócio, né? Ei, negócio tá bom. Ó, trapa, Peliu. Pianta, bora, rapaz. Meu Deus do céu. Pega o pau. Pega, rapaz. Pega o pau aí, ali, pega aquele ali, ó. Pega aquele ali. Aquele ali, rapaz, pegue ele. Ah, meu Deus do céu. Não deixa aí, cara, deixa aí. Comentam que eu sou uma estrela no meio do povo. Que meu dinheiro é muito e o meu carro é novo. Mas eu não roubei nada, foi Deus que me deu. Sou um vaqueiro, que ganha dinheiro, que fica na balada. Que vê o mundo de nego virado. E que não sente medo de se arriscar. Eu sou daquele tipo que carrega louro e paga a morena. Pena que eu gasto meu dinheiro sem pena. Essa brincadeira comigo, nós temos sem pena. Cachaça não, mulher. Bota um pra vacinar, bota o Peliu pra vacinar. Ele sabe vacinar? Vacinar, vamos ver. Quer ver? A neta. Quer ver? Ele tá feio, viu? Quer ver? E é bom, não cansa. O braço dele não alcança não lá. Bora, rapaz. Bota o braço. Bota o braço, rapaz. Não alcança não, Danilo, o braço dele lá. Valeu. Quer ver arreado, ó? Isso. Aê. Puxou a seu Zezinho.
Puxou seu Zezito, viu, rapaz? Vai dar, papai, com certeza. Quer ver a queda? Julio, aí, Lio. Olha o que Domingo disse aí, Bora, rapaz! Ele vai cair aí, ó. Tem que segurar! Ele tá segurando a porteira, mas se tivesse se embora, tinha se lascado. É pra segurar eu. Aí, Leão. Pode segurar na minha mão. Não quero Fazer o pix. O quê? 200. 200 reais. Quem pega ela? pegar qual? Quem pegar qual? Aquela lá, valente. A outra lá. Oi, 200 Vai pra dentro, vai pegar 200. Oi. Oi, 200. Lá não? Ah, mais, ele quer mais, ele quer mais. Ei, ei filho, quer mais. O Kézio quer mais ali. Olha, olha, olha. Olha, olha. Ai, rocha. Pegar as duas. A rocha. Ah! Pegar que eu pego. 62 anos, 63 anos. Ai, ai, Danilo. 62 anos de idade pra pegar. A rocha, Danilo. É agora, vai. É agora, 200, Danilo. Vai, amigo! Vem pra cá. Voltou. É pra tu pegar, Dani. Isso aí é o chão, é pra fazer ouvir. É agora! É agora! Bora, rapaz! Mostra a dica! Vai, vai! Mostra a dica! Vai, aqui! É agora! É agora! Tá mangando, macho? Ei, 200, viu? Vai pra baixo, cara. Sai pra baixo, cara. Eita lá. Tá valendo, viu, filho? Vem com o outro. Não, aquela lá. Ei, filho, essa aqui, filho. Ei, filho. E aquela ali, tu senta ali. Tá rotando. Ei, eita, pô. Ei, olha, olha. É o quê? Ei, ei. Vai pagar mesmo, né? Vai pagar mesmo, né? 500 reais. Vai dar lindo. Não, pra que essa? Pra que? Olha, ei, deu pra trás. Não, tem que, agora você disse. Você disse, tem que... Não, não tem que se quebrar não, não posso quebrar não. Posso quebrar? Pode não, pode Posso quebrar não. Ah, não vai? O bicho deu pra trás mesmo.
Deu pra trás, hein? Ei, bonito pra tua cara. Bonito. Bonito. Deu pra trás ali, deu pra trás. Eu já ia botar o celular. Rapaz, é uma vergonha pra tu, filho. Como é que pode? Pega ele ali, né? Pega a pilha ali pra ele não cair. Pega ele aí. Eu chamei tu, velho. Não, rapaz, só pra... Ele, não vai É muito amor vocês dois, rapaz. Fica com onda. Tava bravo com o Danilo, com besteira. Vocês são irmãos, rapaz. Onde diz só vai lá. Como é a galinha? É pra eu comer pra galinha? Diz que... Limpei, eu comi. Cuidado! Ei, se tivesse caído na cara na merda, hein? Pra galera, como é que foi quando você pegou aquela bezerra? Ah, foi a bezerra ou foi bezerro? Conta aqui pra galera como é que foi. Vai pra cá, filho. Como é que foi na hora que você pegou aquela bezerra lá, botou pra descer mesmo? Aí eu peguei pegando. Tu botou arrochado mesmo? Trouxe tudo de banda assim, meu amigo. Tudo pegar. Chega a voltar. Ah, roxo da... Ei! Aí vem, velho. Vamos pra fazer as pazes. Como é que faz pause desse jeito, mano? Como é que faz? Vai baixar por cima dele não. Não bate por cima dele não. Tira a bolsa aí. Tira a bolsa. Ei, já caiu. Foi, mano. Manda a galera deixar o like no vídeo, mano. Vem cá, rapaz, sério. Sério, o vaqueiro é foda. Não fez isso não com você, não. Vai ficar de tudo aqui também. Não, por que foi eu, rapaz? Por que foi eu? Eu aqui, eu fazendo só coisa boa pra você, Vai, rapaz. faz coisa boa. Sim. Coisa boa, nega. Ia botar o prato de almoço pra você não comeu? Oi. O quê? Mera? Olha, quando pega mera, quando o caba pisa em mera, diz que é sinal de coisa boa. Coisa boa, acaba de sair merda. Manda deixar o like no vídeo aí, mano. É sério, manda deixar o like no vídeo. Deixa o like. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Cada vez na praia, eu deixo. Aquele é foda. Ei, bicho, é desse jeito. Fala a verdade, olha pra cá. Foi desse jeito que você fez no dia que tava fazendo cocô lá na... É sério, rapaz, vem cá, escuta. Foi desse jeito que você fez quando você tava fazendo cocô lá no seu sítio, né? Que tu disse que foi, pegou o pé de... Tu não disse, mano? É sério, não, sério, tu não disse pra mim? É o quê, filho? Que limpasse a... Ele disse que limpou nas carreiras, no sítio lá, quando tava fazendo cocô. Aí disse que limpou... Porque eu dei uma cagada lá no mato, lá eu limpei com um pedaço de... Um pedacinho de cipó. Um pedacinho de cipó. Batendo teu pescoço, é? Aí a gente perguntar agora quem que eu... Eu limpei com...